Oi, gente! Cenário diferente, né? Pois é. Nesse vídeo, eu trouxe 5 dicas pra você destralhar o seu quarto. Ana, mas como assim? O que é destralhar? Então, gente, quem assistiu o vídeo 5 dicas de organização da vida que eu postei aqui no canal, viu que eu li este livro aqui, que é o Vida Organizada, da Thaís Godinho. Eu fiquei apaixonada por esse livro, ele é um livro que fala sobre organização de forma muito simples, mas que completamente muda a vida. E o mais louco disso tudo é que sempre que eu posto alguma coisa sobre esse livro, seja no Stories, seja aqui no YouTube, enfim, alguém vem me falar que comprou o livro, que amou também. Então tem várias pessoas se identificando com esse livro. Eu também fico muito feliz de ver que vocês estão se identificando com esses vídeos aqui no canal, com temas mais diferentes do que eu costumava gravar, né? E no vídeo de hoje, como eu já disse, eu vou dar 5 dicas pra você destralhar o seu quarto. Destralhar, basicamente, é você tirar todas as tralhas que estão ali, de coisa que você não usa mais, coisa que você não precisa mais. E ultimamente eu fiz isso aqui no meu quarto. Na verdade, eu tô sempre fazendo praticamente 15 dias, toda semana, todo mês eu dou uma geral aqui no meu quarto, tiro coisas que eu não tô usando. Sempre quando chegam coisas novas, né, que eu recebo, eu gosto de tirar outras pra dar espaço pras coisas novas. Então é uma coisa que tá realmente virando um hábito na minha vida. Ah, e se vocês gostam desse tipo de vídeo, eu preciso que vocês me contem muito aqui nos comentários e cliquem muito em gostei pra eu saber que vocês estão gostando, pra eu gravar mais. E se inscrevam aqui no canal também pra vocês não perderem mais nenhum vídeo, tá bom? Então vamos pras dicas. 1. Tire um tempo pra destralhar. O que você precisa entender é que não precisa, tipo, ah, hoje eu vou tirar o dia pra dar uma geral no meu quarto. Quando você faz isso, você perde o dia inteiro só fazendo isso e aí você fica cansada, tipo, nossa, daqui 3 anos eu faço isso de novo. Tenta fazer e só aos poucos. Se o seu quarto tá precisando de uma geral muito power, separa por semana. Eu vou tirar essa semana pra destralhar meu quarto. Segunda-feira eu vou tirar algumas roupas, na terça eu vou tirar calçados, na quarta eu vou dar um limpo para as maquiagens, que aí aos poucos você vai tirando as coisas, você não vai se cansar demais, você também não vai perder o dia inteiro só fazendo isso, então vai se organizando aí. 2. Elimine tudo o que você não usa. Então a primeira coisa que você vai fazer é tirar tudo aquilo que você não usa mais, que você não quer, que você não gosta, que você não sabe nem o que tá fazendo ali. Esse é o primeiro passo, esse é o passo mais óbvio. 3. Elimine também o que não é tão necessário assim. Sabe aquelas coisas que são desconfortáveis, uma peça de roupa que você veste que você não se sente confortável, ou aquela coisa que você fala que você até gosta, mas que você nunca usou? Coisas repetidas, enfim, coisas que seriam melhor pra outras pessoas do que pra você. Porque de primeira você vai tirando grosso, né? Você vai tirando daquilo que realmente não tem que estar ali. Aí de segunda você já vai falando, não, isso aqui realmente eu acho que eu posso tirar, isso daqui também. E aí você vai vendo realmente o que você precisa tirar. 4. Não olhe o que você tá tirando, olhe pro que está ficando. Essa é uma coisa que me ajuda muito, porque assim, quando você tá destralhando, você vai tirando as coisas, você vai tirando as coisas. Aí você começa a olhar pra aquele tanto de coisa que você tirou e você fica assim, nossa, eu tô tirando muita coisa, ah, isso daqui um dia eu vou precisar disso. Nossa, aquilo ali eu acho que não devia ter tirado. Só que se você focar nas coisas que você que ainda estão ali no seu guarda-roupa, que ainda estão ali no seu armário, você vai ver que você ainda tem muita coisa. Então foca naquelas coisas que você mais gosta, que estão ali no seu guarda-roupa mesmo, do que naquelas coisas que você tá tirando. Que você viu que precisa tirar, já foi, entendeu? 5. Faça com que destralhar se torne um hábito prazeroso e constante. Quando você faz isso sempre, você vai fazendo de forma natural. Tipo assim, ah, você viu uma coisa ali, num dia aleatório, num momento aleatório, você viu que você não precisa mais, você já vai tirando. E fazendo isso, você vai se sentindo mais leve, sabe? Gente, sério, é meio clichê falar isso, mas toda vez que você tira coisas que você não tá usando, é um sentimento de leveza tão grande. Sem falar que os excessos que você tá tirando, você vai poder dar pra quem precisa. Ou até mesmo dividir com as suas amigas, gente. Eu amo fazer isso, sério. Esses dias veio minhas amigas aqui, eu sempre tô fazendo isso. Dando batom, creme, roupa, enfim. Então é... Nossa, a blusa até voou. Então é sempre bom você partilhar e dividir, sabe? Às vezes uma coisa tão simples que você achava que pra você não fazia tanto sentido, mas pra outra pessoa faz, sabe? E é muito bom isso, sabe? E uma coisa que eu tô aprendendo é que quanto mais você dá, parece que mais você recebe. Porque a gente precisa de muitas coisas pra ser feliz. Isso é óbvio que não. Isso é um vídeo sobre coisas materiais, mas a gente tem que estar aprendendo sempre a destralhar sentimentos ruins e deixar que sentimentos bons cheguem, viu? Esse é o principal. Nossa, fiz até uma reflexão aqui no final. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, você já sabe, né? Você clica aqui em gostei e me conta aqui nos comentários. Não esquece também de me seguir nas redes sociais, porque se eu não tô aqui, eu tô lá e a gente fica sempre juntinho. Então é isso, um beijo e tchau!